Sim, pode perguntar. Opa. Estão me ouvindo, né? All right, so welcome back, everyone. It's my pleasure to introduce Professor Lisseu Baggio.
from Universidade Federal de Santa Maria, who speak about representations of the restricted enveloping algebra U of M in characteristic 2. Som. Thanks, Daniel. It's a pleasure for me to talk here. My slides are in English, but I will speak in Portuguese. Eu vou tentar falar pausadamente para que as pessoas entendam o que eu estou falando. Bom, a ideia desse trabalho é estudar representações de uma álgebra bem específica. Esse trabalho é um trabalho em colaboração com os professores Nicolás Andruskiewicz, Saradia Della Flora e Dayana Flores. Para entender o assunto dessa palestra, tem dois pré-requisitos necessários, né? Um é saber um pouco sobre álgebras de Hopf, e o outro pré-requisito é saber um pouco sobre teoria de representações. Nesse sentido, eu tive um pouco de sorte, porque as atividades que ocorreram hoje me ajudam a não ter que falar nesses pré-requisitos, né? Porque nós tivemos a professora Adriana falando sobre representações de um grupo e representações de uma álgebra de grupo, que é um caso particular de uma álgebra de Hopf. Então, para quem não sabe o que é uma álgebra de Hopf, por favor, pense na álgebra de grupo que a professora Adriana definiu hoje, na aula de hoje do mini curso dela. Na parte de teoria de representação, o que eu vou usar aqui envolve basicamente saber o que é a álgebra de caminho de um quiver ou de um grafo diretivo, é a mesma coisa. E, por sorte minha também, a professora Lia Vaz explicou de uma maneira muito didática o que vem a ser a álgebra de caminho de um grafo diretivo. Disse quem é a base, explicou tudo em detalhes. Muito bem. Bom, então, apenas para a gente se situar, eu vou começar a palestra falando sobre o duplo de Drinfield de uma álgebra de Hopf específica. Eu vou evitar os detalhes técnicos, porque realmente não acrescenta em nada. Ops, acho que apertei onde não devia. Eu estou acostumado com o meu passador de slides, por isso isso acontece. Obrigado. Depois nós vamos ver que esse duplo de Drinfield é uma extensão abeliana. Tá? Eu vou explicar o que significa uma extensão abeliana de álgebra de Hopf. Na sequência nós vamos ver que nessa extensão abeliana do duplo de Drinfield dessa álgebra, aparece um objeto aqui, que é o objeto de interesse dessa palestra, que é a álgebra de Hopf, que está no título da palestra. E em seguida, então, nós vamos passar a estudar a teoria de representação dessa álgebra. Tá? E o resultado principal que a gente tem é que essa álgebra é uma álgebra de tipo de representação mansa. Isso, a grosso modo, quer dizer que a gente tem controle sobre a quantidade de módulos indecomponíveis de dimensão finita. Existem três tipos de representação de álgebras, que são as de tipo finito, na qual você tem apenas uma quantidade finita de classes de módulos indecomponíveis. Existem as de tipo... Essas são muito raras. Existem as de tipo de representação mansa. Também não é fácil encontrar, mas são mais abundantes. E a grande maioria é de tipo de representação selvagem. Em algum sentido, você não tem muito controle sobre os módulos indecomponíveis.
E o sonho de consumo é você ter controle sobre os modos indecomponíveis, porque usando o teorema de Jordan Holder, todo modo se decompõe como uma modo de dimensão finita, se decompõe como uma soma direta de modos indecomponíveis. Então, se você é capaz de controlar, ter um controle sobre os indecomponíveis, a grosso modo você conhece todas as representações da sua álgebra. Então, esse foi um resultado bem interessante que a gente acabou conseguindo provar. Bom, e por fim, eu vou dar uma ideia, porque aqui isso é bem técnico mesmo, uma ideia de como a gente calcula, de fato, essas representações indecomponíveis. Tá? Essa é a parte final da palestra. Ok. Então, tudo que eu vou fazer aqui, eu estou assumindo que K é um corpo algebricamente fechado de característica 2. Tá? A gente trabalha em característica 2. Então, aqui aparece o primeiro objeto, que é essa álgebra B. O que vem a ser essa álgebra B? É uma álgebra de dimensão 16, gerada por duas letras, aqui chamamos de x1 e x2, que satisfaz essas quatro relações. x1 e x2 são elementos nilpotentes, x1 ao quadrado é zero, x2 na quarta é zero, e essas duas relações aqui, como comutar o x1 com o x2 quadrado, e uma relação aqui envolvendo x1 e x2. x1, x2, x1, x2 é igual a x2, x1, x2, x1. Essa álgebra é conhecida na literatura, foi calculada, se não me engano... Bom, depois eu tenho a referência aí, mas já há um bom tempo. Acho que foi 2009 ou anterior até. Até aí não tem nenhuma novidade. O que acontece é que essa álgebra ela tem propriedades adicionais. Ela, na verdade, é uma álgebra de Hopf numa categoria. Isso permite com que você faça um processo chamado bosonização ou biproduto de Hadamard. E o que você obtém é uma álgebra de Hopf ordinária. Uma álgebra de Hopf, não numa categoria, mas de fato numa categoria, na categoria de espaços vetoriais. Mas é uma álgebra de Hopf no sentido usual. Então, começamos com a álgebra B, conhecida, consideramos a bosonização, né, e obtemos uma álgebra de Hopf H, que satisfaz, além dessas duas relações, essa álgebra de Hopf H é gerada por três letras agora, X1, X2 e G. G é o gerador desse grupo cíclico de ordem 2, aqui a gente usa a notação multiplicativa. Então nós temos três geradores, esses dois, X1 e X2, correspondem ao B. E esse G corresponde ao gerador da álgebra de grupo aqui. Essas relações continuam valendo, e o que a gente precisa é ver como que o G se relaciona com esses dois elementos, X1 e X2. Então, aqui estão as quatro relações da B, aqui está a relação da K de G, K de gama, desculpa, K de gama, G quadrado igual a 1, e essas duas relações aqui vêm de como que as duas coisas se mesclam. Tá? Bom, então isso vem da definição de o que é o produto de Hadamard, biproduto de Hadamard. Enfim, você obtém uma álgebra de Hopf que satisfaz essas quatro relações mais essas três relações, tá? Gerada por três letras que satisfaz essas sete relações. O coproduto não importa, vamos passar. E uma vez que você tem uma álgebra de Hopf de dimensão finita, que é o caso aqui, sempre você pode considerar o duplo de Drinfield. O duplo de Drinfield é uma construção também clássica, né? É como você sair de uma álgebra de Hopf e ir para uma álgebra de Hopf maior, que contém a H, que tem uma propriedade boa, que é a álgebra de Hopf triangular. Então, é uma construção muito usada para quem trabalha com álgebras de Hopf e bem conhecida. Como espaço vetorial, o duplo de H é simplesmente você fazer o produto tensorial de H por H dual, tá? Pelo espaço vetorial dual. Como espaços vetoriais é simplesmente isso. Como coálgebra tem estrutura bem simples, a estrutura do produto tensorial, mas como álgebra, aí a coisa complica um pouco, tá? Porque a definição de multiplicar dois elementos aqui não é a usual. Digamos, a usual seria... Deixa eu escrever aqui. Você tem duas álgebras, faz o produto tensorial.
Você vai multiplicar. Aqui no duplo de Drinfield é bem mais complicado, porque tem ações, tá? E então não é simplesmente o que a gente imagina. Especificamente no nosso caso, o duplo vai ser gerado por seis letras. O que eu quero que vocês tenham em mente é o seguinte, que o X1, X2 e o G são as letras que geram o H. O W1, o W2 e o gama seriam as letras duais. É como se eu tivesse tomando o W1 como o X1 dual, o W2 como o X2 dual e o gama como o G dual. Então eu vou gerar, obviamente, a H dual. Então, eu tenho essas três relações que valiam antes para H. E agora eu vou ter mais uma série de relações, várias. Tá? Assusta um pouco, mas essas três primeiras linhas, vocês observem que aqui tem W1 quadrado é zero, W2 na 4 é zero. Essas aqui são as correspondentes a X1 quadrado igual a zero, X2 na 4 é igual a zero. Essa relação aqui é a correspondente a g quadrado igual a 1, mas no dual fica gama quadrado igual a gama. Depois essas aqui são bem parecidas com aquelas de antes. E essas últimas quatro linhas, não nos preocupamos em ler, porque é um monte de letrinha, mas elas dizem como que você multiplica duas coisas, uma de h com uma de h estrela. Tá? Ela te dá a regra para você conseguir passar de um lado para o outro. Ok. Bom, então temos esse objeto. Essa álgebra tem dimensão 2 na 10, tá? Porque H tem dimensão 2 na 5, então o duplo tem dimensão 2 na 10. Eu acho que estou indo muito devagar, mas tudo bem. Já se passaram 10 minutos. Ok, agora dentro do duplo de Drinfield, eu vou destacar dois elementos. Um que eu denotei por x2,1. Que é exatamente x1, x2 mais x2, x1. Você pode pensar como colchete de x1 com x2. E o W2,1 como sendo W1, W2 mais W2, W1. Você pode pensar como colchete. Não esqueçam que nós estamos em característica 2, então mais 1 é igual a menos 1. Tá? Aqui tem um erro. Não é central, é commutative, Hopf subálgebra. Agora você considera dentro do duplo, em algum sentido, a maior subálgebra de Hopf comutativa. Quem vem a ser? O x1, o x2,1, o w1, o w2,1 e o g. Então, se você considera dentro de D de H esses 1, 2, 3, 4, 5 elementos, você gera uma subálgebra comutativa. Esses elementos comutam entre eles. E satisfazem essas. Uma, duas, três, quatro, cinco relações. Então, você obtém uma subálgebra dentro do D de H, que tem algumas propriedades bem boas, é normal, é local, é comutativa. E tem dimensão 2 na 5. Essa palavra normal é bem inspirada no que a gente conhece de grupos, né? Então, você tem um grupo e tem um subgrupo. Você não pode sempre fazer o quociente. Você só pode fazer o quociente se o subgrupo é normal. Aqui em álgebra de Hopf é a mesma coisa. Então, quando eu tenho normal, isso me permite fazer o quociente. Bom, e aqui está o quociente. Não interessa muito os detalhes técnicos, mas o fato de ser normal é que me permite fazer isso aqui, fazer essa álgebra de Hopf quociente. Então, eu tenho uma inclusão, uma projeção. Eu tenho T dentro do D de H e tenho essa projeção na álgebra de Hopf quociente. Esse T é uma subálgebra comutativa e essa álgebra de Hopf quociente que apareceu aqui é o que a gente chama de cocomutativa. Não interessa o que que é, mas é cocomutativa, portanto, isso é uma sequência. Isso significa que o D de H é uma extensão abeliana de T por isso aqui. Muito bem. Bom, aí quando a gente chegou nesse ponto do trabalho, a gente queria entender um pouco melhor quem era esse objeto aqui. Porque se você tem uma projeção,
de álgebras, se você tem uma projeção, naturalmente você tem um funtor da categoria dos módulos de B, na categoria dos módulos, bom, deixa assim mesmo, categoria dos módulos sobre A, né, que faz o quê? Pega um módulo sobre B e leva nele mesmo, visto como um módulo sobre A. A única coisa é que aqui a estrutura de módulo, né, se isso aqui for uma projeção φ, então é fazer φ de A atuando em V. Então, em algum sentido, se você tem projeção, você pode transferir propriedades dessa categoria para essa, usando esse funtor. Então, aí foi que a gente queria entender melhor quem era esse objeto que apareceu aí, quem é essa álgebra de Hopf. Então vamos denotar por algumas coisas, quando eu vou para o quociente, desaparecem, se transformam em zero. Veja que o quociente, no quociente, o x1, o x21, o w1, o w21, o g, todos eles viram zero. Então, o que não dá zero é o x2, o w2 e o gama. Então, esses são os elementos vistos no quociente, vamos chamar de A, B e C. E então, a álgebra de Hopf quociente é gerada por essas três letras, agora renomeadas, e satisfaz essas relações. Ah, Dirceu, como é que chega nessas relações? É só voltar nas relações que nós tínhamos aqui e passar as barrinhas, né, como de forma usual. Por exemplo, se você vem aqui e passa a barra aqui vai ficar gama barra, que é C, vamos pensar que o I é 1, X1 barra, X2, que o I é 2, desculpa, X2 barra, que é A, então fica C por A é igual a A por C mais A. Então essa é essa relação que apareceu aqui, a C mais CA igual a A. Porque aqui, passo para um lado, passo para o outro, não faz a menor diferença, porque é característica 2, então 1 é igual a menos 1. Bom, e assim você obtém, então, todas essas relações. Muito bem. Agora, quando você olha para isso aqui, você, para quem tem um mínimo de experiência com álgebras de Lie, olha para isso e diz, olha, o colchete entre A e B é C, o colchete entre A e C é A, e o colchete entre B e C é B. Então, isso está com uma cara muito próxima de SL2, que é uma álgebra de, é o exemplo de álgebra de Lie. Né? E tem mais algumas relações aqui. Então, aí a gente começou a desconfiar que tinha alguma coisa de álgebra de Lie envolvida. E, de fato, essa álgebra que nós encontramos aqui é uma álgebra bem conhecida na teoria modular de Lie. Bom, aqui eu vou passar bem rápido, porque é realmente bastante técnico, mas se você considera a única álgebra de Lie simples, de dimensão 3, sobre corpos de característica 2, sempre é esse o contexto que a gente está trabalhando, isso é de fato conhecido como o análogo de SL2 em característica 2. Então essa é uma álgebra que tem base EFH e colchete dado por colchete entre E e F é H, colchete entre E e H é E, e colchete entre F e H é F. Lembra que em SL2 aqui tem um 2, né? 2E, 2F. Aqui a gente não pode botar, porque se bota o 2, zera. Bom, aqui tem alguns termos técnicos, essa álgebra de Lie não é restrita, então você pode tomar o mínimo envelope, dois envelope, obtém uma álgebra de Lie dimensão 5, que é M. Tá? E essa sim é uma álgebra de Lie restrita, tem uma definição de álgebra de Lie restrita, que eu não vou falar. E quando você tem uma álgebra de Lie restrita, você pode tomar a envolvente universal restrita. Para quem já viu álgebras de Lie, sabe que sempre que você tem uma álgebra de Lie, você pode. Uma álgebra de Lie é uma álgebra não associativa. Você toma a envolvente universal e obtém uma álgebra associativa. Aqui é exatamente a mesma coisa. Só que
um pouquinho diferente porque trabalhando em característica prima. Bom, então a nossa álgebra resulta ser exatamente a envolvente universal restrita do dois fecho da única álgebra de Lie simples de dimensão 3. Então, assim, tem uma álgebra de Lie de dimensão 3, que é a única que existe, tá, em característica 2. Isso é o análogo do SL2. Essa não é restrita. Você toma o dois fecho dela e aí você toma a envolvente universal dessa. Envolvente universal restrita. Essa álgebra é a álgebra que nos apareceu. Bom, daí a gente consultou os especialistas, porque não era a nossa área, e em contato com um professor, que é especialista nesse assunto, ele nos disse que se conhecia bastante sobre a teoria de representação desta álgebra em característica positiva ímpar, mas em característica 2, não. Por exemplo, não se sabia se isso era uma álgebra de tipo de representação Mans. Ok. Então, nosso objetivo a partir daí era ver que realmente isso era verdade. Ele falou, ah, eu acho que isso é verdade. E então, a gente passou a trabalhar nisso. Bom, então eu vou explicar rapidamente como é que você chega à conclusão. Porque é como aqui tem um roteiro para outras álgebras, não somente para essa. Tá? Então, eu acho interessante porque tem um roteiro de como, por exemplo, provar que uma álgebra de Lie, uma álgebra qualquer associativa, é de tipo de representação Mans. Então, o primeiro passo é você calcular as representações simples. As representações simples são aquelas representações que não têm subrepresentações que não sejam as triviais. São as representações irredutíveis. Você não tem dentro dela uma subrepresentação própria. Aqui nós temos duas. Uma que é de dimensão 1, a trivial, onde todo mundo atua por zero. E uma de dimensão 3. Então, aqui a gente faz uma conta e descobre que tem duas representações simples somente. Uma de dimensão 1 e uma de dimensão 3. A de dimensão 3, se você tomar uma base V1, V2 e V3, o que essas três matrizes estão dizendo é como atuam o A, o B e o C sobre esses elementos da base. Então, por exemplo, essa coluna está dizendo que A atuando em V1 dá V2. Essa coluna está dizendo que A atuando em V2 dá V3. E essa coluna está dizendo que A atuando em V3 é zero. Eu até não gosto muito dessa notação, eu gosto da notação assim. Botar três pontinhos para pensar os três vetores. Então, A atuando em V1 é V2, A atuando em V2 é V3 e A atuando em V3 é zero. E B atuando em V1 é zero, B atuando em V2 é V1 e B atuando em V3 é V2. Então, essa eu vejo como uma maneira gráfica boa de ver o módulo, né? Então, o resultado é esse. Isso é simples de provar, é fazer conta de álgebra linear. Muito bem. Passo seguinte. Tendo esses dois módulos, as duas representações simples, a gente calcula outros dois objetos, né, o correspondente ao V0 e V1, que se chama cobertura projetiva. A professora Lia chegou a falar hoje em módulos projetivos. Então, a cobertura projetiva é como o menor projetivo que contém o V0. Vamos pensar grosso modo assim. E aí, para o módulo V0, esse de dimensão 1, quando a gente faz a conta, isso é difícil. Não é fácil calcular a cobertura projetiva. Cobertura projetiva para certas álgebras, para álgebra de dimensão finita, sempre tem cobertura projetiva. Tá? Mas calcular explicitamente é difícil. Então, aqui a gente conseguiu calcular a cobertura projetiva do V0. Essas flechinhas assim significam como atua o A,
Então, A em V1 é V2, A em V2 é V3, A em V3 é V4, A em V4 é 0. A em W1 é W2, A em W2 é W3, A em W3 é W4, A em W4 é 0. E as que voltam dão a ação do B. E o C atua diagonalmente. Então, o C atua em V1, ou é o próprio V1, ou é 0. Tá? Então, aqui não fica claro qual é a ação do C, mas não interessa muito para entender como são as coberturas projetivas. Bom, então tem esse resultado, a cobertura projetiva do módulo V0, é esse módulo que está desenhado aqui. E sempre que você tem um módulo que é indecomponível, que você não pode separar como soma de 2, então esse módulo está gerado por um idempotente primitivo. Isso também é clássico, né? Isso se aprende num curso de teoria de módulos. Mas encontrar esse idempotente nem sempre é uma tarefa fácil. Tá? Então, nosso trabalho aqui foi encontrar esse idempotente. A gente conseguiu dizer explicitamente quem é o idempotente. Similarmente, nós fizemos para a cobertura projetiva do V1. Então, nós descobrimos que tem esse módulo aqui, provamos que esse módulo é a cobertura projetiva do V1 e encontramos explicitamente o idempotente que gera esse módulo. Aqui o módulo é um pouquinho mais complicado. Por exemplo, o B atuando em W3 não é só W2, ele é W2 mais V3. O B atuando em W2, ele abre, né, como W1 mais V2. Enfim, é um pouco mais complexo. Bom, por que que a gente precisa disso? Tudo isso porque a gente quer associar a álgebra U de M a uma álgebra associativa de dimensão finita. Você sempre pode associar a álgebra básica associada a ela. O que vem a ser a álgebra básica? A álgebra básica, vamos dizer a grosso modo em teoria de representações, é como você passa a trabalhar com uma álgebra bem mais fácil de trabalhar, calcular tudo, calcular indecomponíveis, simples, indecomponíveis, etc. Porém, essa álgebra básica é morita equivalente à álgebra inicial. Isso quer dizer que tudo que vale na básica continua, tudo que vale em termos de módulo, continua valendo na álgebra inicial. Então, não tem por que você não trabalhar com a básica. Você trabalha com a básica, que é mais simples, porque todos os resultados que você obtém, na verdade, valem para a sua álgebra inicial. Então, para obter a álgebra básica, você precisa encontrar esses dois idempotentes que nós encontramos. E aí você considera a soma deles e considera o produto da sua álgebra, no nosso caso aqui U de M, multiplicado por E dos dois lados. Essa é a álgebra básica associada ao U de M. Essa álgebra é muito mais simples de trabalhar, né? Porque essa a álgebra básica é uma álgebra de caminhos quocientada por um ideal. Então, você transforma um problema, você vai para um mundo muito mais fácil de trabalhar. Por exemplo, os módulos simples de uma álgebra básica são todos de dimensão 1. Né? A nossa álgebra inicial tinha um simples de dimensão 1 e um de dimensão 3. Na básica associada, aquele de dimensão 3 vira um módulo de dimensão 1. Bom, aí a gente encontrou a base, finalmente a gente encontrou o quiver. Né? Tem todo um processo de teoria de representações, depois eu vou passar uma referência onde está todo esse caminho, um livro básico de teoria de representações, de como, quem é a álgebra básica associada, o que que você tem que fazer para achar esse quiver. Tá? E a gente achou esse quiver, então, que tem dois vértices, duas arestas saindo do 1 para o 2, e duas arestas saindo do 2 para o 1. Tá? Então, esse é o quiver ordinário associado à álgebra básica, isso sempre existe, né? Você tem que fazer a conta e encontrar. E aí, você tem o resultado. A álgebra básica sempre é dessa forma, ou seja, a álgebra de caminho que a professora Lia explicou hoje, quocientada por um certo ideal. Esse ideal também é muito fácil de calcular, tem uma receita para fazer isso,
só seguir exatamente no caso particular que você está trabalhando, você encontra bonitinho todas as coisas, né? Olha, você vai lá, calcula o quiver, aí tem uma receita para definir esse epimorfismo, né? Usando essa receita você define explicitamente, e esse ideal que aparece aqui é exatamente o núcleo desse epimorfismo. Muito bem. Bom, finalmente a gente chega como resultado que essa álgebra básica é uma álgebra bisserial especial. Existe uma definição de álgebra bisserial especial, eu vou colocar aqui porque digamos que isso é central aqui para o que eu quero falar. Deixa eu botar o quiver aqui. O quiver 1, 2, duas flechas alfa 1, alfa 2 e duas flechas beta 1, beta 2. Então, o que, que vem a ser uma álgebra bisserial especial? Então, você tem uma álgebra de caminho quocientado por um certo ideal. Isso vai ser bisserial especial, se for desse tipo. E aí o quiver e o ideal tem que satisfazer certas propriedades. Eu fiz uma cola aqui porque... para não falar nenhuma besteira. As propriedades são as seguintes. Para cada vértice... há no máximo duas flechas ou arestas saindo e chegando. Bom, o nosso quiver Q cumpre isso, né? Quer dizer, tem para cada vértice tem duas. Tem no máximo, tem, nesse caso tem exatamente duas flechas saindo e duas chegando. Deve ter no máximo. E a segunda propriedade envolve o ideal. Para qualquer flecha, saindo. Desculpa, para qualquer flecha. Existe no máximo uma flecha tal que seu produto pela flecha dada. Está em I. Então, essa segundo axioma envolve você olhar para o ideal I. Você tem que olhar para o ideal I e começar a analisar. Por exemplo, para a flecha, nós temos aqui a flecha alfa 1. Para a flecha alfa 1, pode existir no máximo uma outra flecha, tal que o produto está em I. Note que existe realmente uma única. Existe só a flecha beta 1. Para o vértice alfa 2, existe uma única, só a flecha beta 2. Para a flecha beta 1, existe só uma, o alfa 1. Para a flecha beta 2, existe só uma, alfa 2. Tá? Você olha para o grafo, olha para o ideal e vê se satisfaz os dois axiomas. Se satisfaz os dois axiomas, essa álgebra de caminhos quocientada por I é chamada uma álgebra bisserial especial. E álgebras bisseriais especiais... é bem conhecido na literatura, são álgebras de tipo de representação mansa. Tá? Então, a conclusão que nós temos é, a nossa é bisserial especial, portanto, ela é de tipo representação mansa. E como ela é morita equivalente à álgebra inicial, o M, o que a gente obtém
é esse resultado aqui, que o DM é de tipo representação mansa. Vou ver que horas são. 5x5, atrasadíssimo. Vamos lá. Bom, aí o passo seguinte, então, já que nós já sabíamos que era de tipo mansa, é classificar os módulos indecomponíveis. Os módulos que não se decompõem como soma direta de dois módulos próprios. Tá? E aí, essa classificação está dada já num trabalho, né? Está dada de forma geral, e aí o que você precisa fazer é entender o que está feito lá de forma geral e aplicar no seu caso particular. Tá? E foi isso que a gente fez. Bom, isso envolve calcular, isso envolve um problema combinatorial. Envolve um problema de calcular strings e band. Eu não vou traduzir porque eu não sei exatamente qual é a tradução, mas... então, como eu falei, é um problema combinatorial. O que, que vem ser uma string? Eu vou falar o que, que não é uma string para que vocês entendam o que são as strings. O que a gente faz? A gente pega as flechas que aparecem no nosso quiver, aí aparece alfa 1, alfa 2, beta 1, beta 2, pega as flechas e as inversas das flechas. Bota os inversos também. Monta esse vocabulário. Com esse vocabulário, você começa a formar palavras. A palavra é simplesmente botar uma letra do lado da outra, né? E essas palavras têm que cumprir certas coisas para serem string ou não. Por exemplo, essa palavra aqui, alfa 1 inverso, alfa 2, isso não é uma string. Porque numa string não está permitido esse tipo de coisa. Que apareça uma flecha, uma letra e a inversa dela. Isso também não está permitido numa string. Por que, que isso não está permitido? Porque esse alfa 1 beta 2... é um sujeito que aparece aqui, ó. Ele aparece, alfa 1, beta 2, aparece aqui, ó. Isso é chamado uma relação binomial. Então, numa string, não pode aparecer esses pedaços das relações binomiais. Então, esse tipo de coisa não é permitido numa string. Tudo o resto é permitido. Então, não pode ter letra seguida de letra inverso e pedaços das relações binomiais. Bom, então, com isso a gente conseguiu, então, classificar as strings. Nós temos 8 famílias de string, estão descritas aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá? E tem uma noção similar, que eu não vou explicar, mas tem uma noção similar de band, né? E nós calculamos também os band, e os band tem duas famílias de band. São menos, só tem duas famílias. Bom, uma vez que você tem isso, associado a uma string, você tem um módulo indecomponível na álgebra de caminho. Tá? Aqui eu vou rapidamente explicar como fazer isso. Então você começa com essa string, alfa 1, alfa 2 inverso. Então você desenha isso dessa maneira. Alfa 1 que vai de 1 para 2, está aqui. Tá? E alfa 2... inverso, como alfa 2 vai de 1 para 2, alfa 2 inverso você bota a flechinha assim, né? Tá, porque está voltando. Muito bem. Agora o que, que você faz? Agora você associa a cada um desses vértices, desse grafo, um espaço vetorial de dimensão 1. Tá. Então você bota aqui, o 1 é a base deste... o 2, K de 2 é a base desse, K de 3 é a base desse. E com isso, você rapidamente define as ações. Por exemplo, eu vou explicar como que a flecha alfa 1 atua nesse módulo com base 1, 2 e 3. Olha, alfa 1 agindo em 1 é o 2. E alfa 1 agindo em 2 e em 3 é 0. Então, por isso que dá 0 aqui. E o alfa 2? Ah, o alfa 2 aqui e aqui é zero. Em U1 e U2 é zero. E alfa 2 em U3, olha como é que está a flechinha. Dá U2. Então essa é uma maneira bem assim, como que eu posso dizer? É uma maneira bem visual de você descrever a estrutura do módulo. Bom, feito isso, nós temos aqui que usar uns isomorfismos, no nosso caso, porque a gente trabalhava à esquerda, aqui está à direita, tá? Mas tem um anti-isomorfismo de
álgebras de Hopf aqui, que nos permite passar de um lado para o outro, e a gente obtém, finalmente, então, um módulo sobre o MB. Tá? Mas nós queríamos os módulos, um módulo indecomponível, nós queríamos os módulos sobre o M. Bom, aí a gente usa o que eu falei, que o MB é Morita equivalente. A básica sempre é Morita equivalente à álgebra inicial. Morita equivalente. Então, se eu uso o funtor explícito que dá essa equivalência de Morita, eu pego o módulo indecomponível daqui e passo para cá. E é isso que a gente fez. Então, aqui eu tenho explicado. Aqui tem explicitamente quem são os funtores. E aí a gente obtém um módulo assim, que tem um desenho bem bonitinho. É um módulo de dimensão 5. Esse é um funtor de indução, que também na teoria de quem trabalha com representações, isso é bem conhecido, funtor de indução. É tensorizado lá de esquerdo pela álgebra que você está trabalhando. Basicamente é isso. Então, aqui tem bastante conta para fazer isso, mas você tem exatamente o caminho que você tem que fazer, bem definido. Bom, nós fizemos isso não só para esse exemplo particular, nós fizemos para as 8 famílias de string, e fizemos isso para as 2 famílias de band. Tá? Então, a gente descreveu as 8 famílias de indecomponíveis, as 2 famílias que vêm de string, as 2 famílias que vêm de band. E, além disso, a gente tem os 2 módulos simples e as 2 coberturas projetivas. Aqui estão todos os módulos indecomponíveis, não isomorfos e de dimensão finita da álgebra UM. Então, a gente conseguiu chegar no objetivo. Nós temos um passo seguinte. Esse passo eu quero só comentar, e nós não fizemos ainda. Eu quero comentar porque um dos assuntos dessa escola SIMPA, que vai ser explorado bastante na próxima semana, é trabalhar com categorias tensoriais. Né? E como a gente tem uma álgebra de Hopf, U de M é uma álgebra de Hopf, a categoria dos módulos é uma categoria tensorial. Então, quando você tensoriza 2 módulos, o que você obtém é novamente um módulo sobre U de M. Você usa a estrutura da comultiplicação para induzir uma ação aqui no produto tensorial. Bom, pelo teorema de Jordan-Hölder, isso tem que se decompor como uma soma de indecomponíveis. Então, esse é o problema que a gente quer resolver, e que aparentemente é bem difícil encontrar. Pega uma família de string, pega outra família de string, tensorizo. Como que se decompõe como soma de indecomponíveis? Será que só vai aparecer módulos de tipo string? Será que vai aparecer band? Se eu tensorizo uma família de string com uma família de band, como que vai se decompor esse produto tensorial? Então, isso a gente não sabe como fazer, porque isso não dá. Isso tem que ter algum argumento teórico, não pode ser assim, fazendo braço. Tá? Tem que ter alguma coisa que ajude, porque senão as contas são impossíveis de se fazer, a não ser que você tente usar computador. Bom, aqui eu tenho algumas referências. As referências importantes aqui que eu queria falar é esse livro. Esse é um livro de 2006, é um livro bem interessante para quem quer começar a aprender o básico de teoria de representação de álgebras associativas. Esse é um livro que tem um roteiro bem legal. Tá? Essas coisas que eu falei, de pegar uma álgebra, associar a básica, tudo isso está explicado em detalhes desse livro, de forma muito didática. E esse é o artigo onde, é de 2009 mesmo, onde apareceu o primeiro objeto meu lá, que era aquela álgebra B. Tá? E esse artigo é o que prova, o que diz como calcular os módulos indecomponíveis quando você está com uma álgebra biserial especial. Tá? Então, ele tem o roteiro de como calcular. Então, essas 3 referências são as principais para o nosso trabalho. Muito obrigado, desculpa o avançado da hora. Pode ser em português. Eu falo português. Meio mal, mas falo.
Oi, professor, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem, Matheus? A gente estuda categorias e a gente está familiarizado com esse conceito de morita equivalente quando as categorias, módulos sobre essas álgebras são equivalentes. É este conceito que você está usando quando você fala... Exatamente, exatamente. Morita equivalente significa que as categorias de módulos são equivalentes. Sim, sim. É que eu ouvi falar que tinha outro, meu professor estava falando que ela estudava com outro conceito de morita equivalente, fiquei em dúvida se era esse que ela estava falando ou se era... Não, não. Para nós aqui, morita equivalente significa exatamente isso. As álgebras A e B são morita equivalentes, e a categoria de módulos sobre A e a categoria de módulos sobre B são equivalentes. Nesse caso da álgebra em geral, vamos dizer assim, da álgebra A e da álgebra B, desculpa, da álgebra A e da álgebra básica associada a, a equivalência de Morita é bem explícita, né? Você sabe exatamente quem são os funtores. São esses funtores... Ops, novamente fiz besteira. Desculpa. São esses funtores que estão aqui para o nosso caso particular, mas eles valem em geral, tá? Se você troca U de M por A, e aqui A básica, os funtores que dão a equivalência de Morita são esses. Ou seja, é uma indução e uma restrição. Obrigado, professor. De nada, imagina. Obrigado. Nada.